No dia 7 de setembro de 1822, a história nos conta que foi proclamada a independência do Brasil. Mas precisamos perguntar a essa mesma história quantos de nós ainda estamos excluídos deste projeto de liberdade. Mulheres, populações negras, povos ciganos, povos indígenas, pessoas sem teto e sem terra, camponeses, pobres e vulneráveis, pessoas LGBTs. Tantas pessoas que insistentemente lutam neste país de ainda alguns poucos. É com essa pergunta, que é também um apelo, que nós damos as boas-vindas a vocês a este portal do Bicentenário da Independência. A você que aí está, nós desejamos que esse seja um espaço de muita troca, de partilha, a essa história tecida com as nossas próprias mãos. É por isso que nós dizemos: seja bem-vinda, seja bem-vindo, seja bem-vinde a esse portal e às nossas redes. Este é o momento, mais uma vez, de nós disputarmos os sentidos públicos da educação e dos projetos de Brasil que nós queremos. Com essa alegria, com esse entusiasmo, queremos dizer a vocês que o Portal do Bicentenário é um espaço especialmente preparado para você, professora, para você, professor e para os seus estudantes, para que levemos adiante esse debate que também é parte da nossa construção de um Brasil mais justo e igualitário e que seja de fato uma nação para todos, todas e todes. A independência, como a liberdade, precisa ser sonhada para que ela não se limite àquilo que nós podemos ver, mas ela só será alcançada com as nossas próprias mãos e diante dos nossos próprios olhos. Mais uma vez, juntas, juntos e juntes, vamos à luta.